no livro do Apocalipse, capítulo 5 do livro do Apocalipse. Ontem eu falei para vocês que ia falar sobre as taças, mas como o computador não está nos respondendo, então vamos falar para vocês hoje sobre o desvendar dos sete selos do capítulo 5 de 1 a 14 do livro do Apocalipse. Bom, vejam só, nas matérias anteriores, ou seja, no capítulo 4, já se passou 4 capítulos em série. Capítulo 1 de João em Patmos, capítulo 2, as igrejas, o capítulo 3, sequência das igrejas, o capítulo 4, que é a visão de João dentro do Palácio de Deus. Então agora nós vamos à entrada de João em Espírito dentro dos céus. E matéria passada foi as visões que teve do Cristo sendo glorificado na sua casa. Agora já foi falado, se fosse o caso da matéria, sobre as sete igrejas da Ásia e os seus episódios. Estudamos a noiva arrebatada, ok? E agora estudaremos o quinto capítulo e seus acontecimentos fantásticos, dando continuidade aos capítulos anteriores, ok? Me dê mais, por favor, meu amigo. Enquanto o capítulo 4, vejam isso, enquanto o capítulo 4 do Apocalipse é o poder criador do Deus eterno em acúmulos de perfeição e glória, agora o capítulo 5 é o poder redentor do seu divino, exuberante e unigênito e amoroso, a saber, Jesus Cristo, dando continuidade do capítulo 4, pois ainda João está de mãos dadas com o recepcionista do palácio eterno, a saber, a imagem. É para tirar a lâmpada, para ficar melhor ali a visão de vocês? Se fosse apagada, melhor ali a visão mais? Deixa tudo escuro então, hein? Escurinho no cinema. Olha lá, Daí. Verdade, como é que fica esse mistério aí? Aí não dá para filmar, não. Aí não tem nem como filmar, né? Mas é isso. Então, vamos lá. Vamos lá. Capítulo 4, versículo de número... Não, capítulo 5, verso 1 do Apocalipse. Capítulo 5, verso 1. Tem espaço aqui na frente. Vejam só. E eu, João, vi, ou seja, após ver a sala do trono, seus convidados ao redor e adorando. Eu, João, vi na sua destra. O que é destra? Mão direita. Eu vi na mão direita daquele que está sentado sobre um trono. E na mão daquele que está sentado no trono tinha o quê? Um livro, tipo pergaminho, escrito por dentro e por fora, ou seja, dando continuidade à sequência que estava por dentro. Aonde que este estava selado com sete selos? Todas as criaturas celestiais queriam saber o que tinha nessas escritas. Porém, as escritas estavam lacradas com sete selos. Aqui João está nos contando que, apesar dele ter visto as visões anteriores dos seres viventes e dos 24 anciãos, rendendo-lhe glórias, agora ele, João, estende seus olhos e é convidado para ir mais além, a uma parte da eternidade. E vê o ocupante do glorioso, estava gerando, segurando a sua potentíssima, maravilhosa mão direita, um misterioso livro, que este viu João estava escrito com muitas letras, porém dentro quanto fora tinha escritas, e que ainda para deixar mais misteriosa a situação, este livro estava
selado, lacrado com sete selos. Me deu imagem. Me deu imagem. Vejam só. Como nós não temos o não responde aqui, então vamos só na leitura. Eu, João, vi um anjo bradando. Eu, João, vi um anjo gritando com voz firme e poderosa. E eu, João, vi um anjo bradando com grande voz, dizendo: quem é digno, quem é capaz de abrir o quê? O livro. E desatar os seus sete selos. Aqui João já nos fala que, de repente, entrou no cenário um ser celeste de glória, porém sem se comparar com a que está sentado no fantástico trono, um anjo. E este saía voando no espaço da sala do trono e gritava com grande voz em desespero, fazendo uma pergunta sem obter resposta. E a pergunta foi essa: quem é digno de abrir o livro? Deixando o ambiente mais misterioso. Me dê mais. Vocês vão me ajudar na leitura aqui. Eu e João vi. Ou seja, eu, João, estava ainda dentro do palácio eterno. O que que João viu? Um anjo gritando, bradando: quem é digno de abrir o livro? Essa pergunta foi feita dentro do céu de Deus, dentro do palácio de Deus. E João diz, verso 3: é ninguém no céu. Quem disse isso? João. Se João disse que ninguém no céu poderia abrir aquele livro, então eu entendo que nem o guerreiro Miguel com a sua poderosa espada, nem o mensageiro Gabriel com as poderosas comunicações, nem os querubins que ardem, nem os serafins que sobrevoam, nem as miríades, nem os 24 anciãos, nem os quatro seres viventes, nem o sol, nem a lua, nem as constelações, nem os ventos, nem as tempestades, nem os trovões, nem os raios, nem a atmosfera, muito menos a estratosfera, nem os meteoros e nem os planetas. Dizia João que ninguém nos céus era digno de olhar, muito menos de romper o lacre do livro. Mistério, né? Ninguém me deu temática. E João olha uma visão panorâmica de cima para baixo e diga: e ninguém na terra, nem os presidentes de países, nem os senadores, nem os deputados, nem os governadores, nem as leis, nem os prefeitos, nem os vereadores, nem os reis e nem os exércitos, nem a marinha, nem a aeronáutica, nem os pastores, nem os levitas, nem os pregadores, nem os papas, nem os tambores de crioula de Salvador, nem os feiticeiros com as suas feitiçarias, nem os macumbeiros com as suas macumbarias, nem os bruxos, nem as cartomantes, nem os espíritas, nem o candomblé, nem os orixás, nem os adivinhos, nem os astrólogos, ninguém na terra. Deixou João com um clima mais de suspense. E nem debaixo da onde? Da terra. E nem debaixo? Da terra. Olha o que João está dizendo. Se não tem ninguém aqui em cima no céu para olhar o livro, nem desatar o livro, então tem que ter alguém pelo menos na terra. Aí João diz: e nem tampouco na terra. Dizia João: se nem na terra, ou seja, nem na sepultura, nem os caixões, nem os mortos, nem a solidão, nem as trevas, nem o inferno, nem o lago de fogo, nem os rangeres de dentes, nem as tormentas, nem os demônios, nem Satanás
nem Pombagira, nem o Tranca-Rua, nem Beuzebu, nem o Preto Velho, nem os Enxus, nem a morte, nem as potestades, ninguém debaixo da terra. Ninguém mais. E eu, João, o que João fazia? Chorava. E olha que João estava tendo visão, sendo arrebatado em espírito. E ele disse: eu choro demais. Aí eu pergunto: por que tu chorava tanto, João? Porque ninguém, nenhum dos que eu citei para vocês, ninguém foram dignos, foram capazes de ler e de olhar para o livro. Então eu chorava muito. Então disse-me e falou com João, um dos anciãos, um dos que está ao redor do trono do mestre, e disse para João: não chores, João, calma-te, seca as lágrimas, levanta-te a cabeça. Aí João fala assim: mas por que eu não posso chorar, sendo que ninguém é digno de abrir o livro? Porque eis aqui quem? O leão. Aleluia, glória a Deus. Só disse: o Espírito de Deus passa por mim, que faz meus pelos arrepiar. Eis aqui o leão, eis aqui o soberano da monarquia, eis aqui o leão da tribo de Judá, um dos filhos de Jacó e Judá. Eis o leão da tribo de Judá, eis a raiz de Davi, a linhagem de Davi, que venceu. Mas para que ele venceu, ó anjo? Para abrir o livro e desatar os seus misteriosos selos. Glória, glória. Oh, meu Deus do céu. Meu Deus poderoso, ao Senhor. Me dá imagem. Aqui está o anjo falando com João, mas como não tem imagem, então passa. Porque hoje, com imagem ou sem imagem, eu quero ver o céu aberto para passar. Então eu, João, eu olhei e eu pergunto: o que você viu, João? E ele disse: eis que estava no meio do trono e dos quatro animais, e no meio dos anciãos, eu vi ele. Ele quem, João? Eu vi um cordeiro cujo havia sido morto. João viu um cordeiro ferido, sangrando. E esse cordeiro é Cristo, Filho de Deus, sido morto em cruz de Calvário, e tinha sete pontas, tinha sete chifres, sete olhos, que são sete espíritos de Deus enviados à terra. Isaías capítulo 11, 2: Espírito do Senhor, Espírito do conhecimento, Espírito de fortaleza, Espírito de temor, Espírito. Sete espíritos de Deus, sete caráter do Espírito de Deus. A primeira vez na Bíblia Sagrada que se refere a Jesus Cristo como leão de Judá, filho de Jacó e mais valente de todos os irmãos, Juízes 20, verso 18. Ok? Me deu imagem. E veio. Aí eu perguntei assim: quem foi que veio, João? Aquele que saiu do meio dos anciãos, esse cordeiro com marca das feridas feitas no Calvário. E eis que eu vi ele, Lúcio Mauro. E o que ele fez contigo, João? Ele tomou, ele pegou o livro da destra, o livro da potente mão direita de Deus Pai. Ele disse: Pai, já que ninguém no céu é digno de tocar no livro, na terra e nem debaixo dela, então João disse que eis que ele colocou-se de pé, foi até o Pai que está no trono e pegou da mão do Pai o misterioso livro selado com sete selos. Aqui João conta-nos que enquanto nos céus, nem na terra, nem embaixo dela, não apareceu ninguém de coragem de olhar e de chegar perto daquele livro, apareceu um corajoso que saiu do meio dos anciãos,
E eis que sempre ele gostou de ficar no meio de pessoas experientes. Quando era uma criança, lá em Lucas 2, ele ficou no meio dos doutores da lei, no meio dos anciãos. Ele sempre gostou de ficar no meio. Aonde tiver dois ou três, eu estou? No meio? Jogou três jovens na fornalha. Quando foi descobrir, tinha mais um. No meio. É por isso que para mim não tem diferença eu dar aula para 10 mil ou dar aula para 4, porque ele é melhor do que eu. Se ele gosta de ficar no meio de pessoas de menos quantidade, então quem sou eu para escolher ginásio? Se ele fica no meio de dois, porque eu não posso ficar no meio de dois, abraçar vocês e dar glória com vocês? E este veio andando na sala do trono, porque foi diretamente até o trono e tomou, pegou da mão do Todo-Poderoso Deus Pai o misterioso livro. Me dê imagem. Então veio, pegou o livro, me dê imagem, que estava na mão do Pai. E havendo Lúcio Mauro, oi João, e havendo ele tomado o livro, os quatro animais e os 24 anciãos prostaram-se diante do Cordeiro, tendo eles harpas, tendo eles louvores e adorações, e salva de ouro com oração dos santos. A demora foi o Cordeiro manifestar para tomar o livro, e todos os seres angelicais prestaram culto a ele, dando início a um outro culto de louvor e adoração ao Senhor Jesus, pois todos estavam assustados com aquele intocável livro selado, livro esse que essas escritas todas é a primeira sentença do julgamento para o planeta Terra. Então cantava um novo cântico dizendo: quem é digno de tomar o livro, desatar os seus selos, pois foi morto, e com teu sangue comprastes para Deus homens de todas as tribos, de todas as nações dos povos, de todas as aldeias, becos, favelas, metrópoles. Ele entrou e saiu comprando todo mundo pelo sangue dele. Aleluia, meu Deus! Glória! Sangue dele. Sangue dele. Me dê imagem aqui. Ah, tinha uma imagem tão linda ali. Uma nota importante. Aqui vejo a expressão: com teu sangue comprastes. 1 Coríntios 6:20. Fosse comprados por um bom preço. 1 Pedro 1:18 e 19. Foram comprados por precioso sangue. Essa expressão veio entre os anciãos, é o tipo legal dos 12 discípulos, pois anjos são espíritos, de Hebreus capítulo 1, e não conhece sangue. Quem conhece sangue são os? Crentes. São os? Crentes. Pois foi ele comprado com o? Sangue. Vire para o teu irmão e diga assim: eu sou muito caro. Eu sou muito caro. Eu custo alto. Foi sangue que me pagou. Deixa eu te contar uma historinha que mamãe me contava quando criança. Não sei se eu contei isso aqui para vocês. Um dia, um homem muito rico, um carpinteiro muito rico. Esse carpinteiro muito rico, ele tinha um filho. Esse carpinteiro muito rico construiu um barquinho para o seu filho. Pintou, pá. Só que um dia o menino foi brincar na praia com esse barco. Até que uma onda muito forte bateu o menino, jogou a criança no chão da areia, e a onda pegou o menino e levou o menino muito embora. Um barquinho muito longe. A criança volta para seu pai tristonho e fala assim: pai, eu perdi o barquinho que o senhor me fez. E o pai disse: madeira e tinta comigo não é o problema, papai sabe fazer barco. Aí o filhinho disse: mas igual aquele, pai, é amor à primeira vista. Você pode fazer quantos quiser, mas aquele barquinho tem um para mim, um quê diferente. O pai fez o barco, mas não foi igual ao de antes.
O tempo passou, 30 anos depois, o menino, já um rapaz, vai na faculdade, no caminho ele vê uma vitrine. Quem é que ele viu? O seu barco que perdeu há 30 anos atrás. Ele procura o dono da loja e fala assim: eu gostaria de adquirir o barco. O dono da loja contou como que ele achou e ele contou como perdeu. O dono da loja contou que ele estava no seu iate pescando e viu um barco. Pegou o barco e levou, porque é feito com muito cuidado, obra de artista. E ele disse: é muito caro este barco. E o menino disse: mas custa quanto? Um valor incalculável, é relíquia minha. O garoto já jovenzinho vai para o teu pai e fala assim: pai, eu achei um barco. Aí o pai: meu filho, 30 anos se passou, você não esquece o barco? Ele disse: papai, eu quero de volta. O dono da loja disse que para mim ter de volta tem que pagar um alto preço. E o pai disse: não sei por isso, toma aqui o cheque, vai lá e paga à vista o barco de volta. O menino comprou o barco com alto preço, jogou para cima e disse: você é meu duas vezes, primeiro que meu pai me fez e depois meu pai comprou você para mim. O que que é isso? Esse barco é eu e você. Estava no mundo largado, mas você tinha valor, mesmo no mundo largado. Satanás nos jogou no chão, arrebentou com nós, jogou na vitrine e disse: para resgatar você, mal, para resgatar vocês tem que ser com alto preço. Aí o pai disse: não esteja por isso. E Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho de gênero. É por isso que nós temos que glorificar que nós somos dele duas vezes. Primeiro que o pai nos fez, segundo que o filho nos comprou. Nos comprou com sangue. Me deu uma imagem. Eis que olhei e ouvi uma voz de muitos barulhos ensurdecedores e ouvido dos mortais. Eis que eu vi muitos anjos ao redor de quem? Do trono. Do trono de quem? Deus. E dos animais, dos anciãos, e eram esses milhões de criaturas, de miríades, ou miríades de miríades de seres celestiais. E com grande voz dizia: quem é o Cordeiro? Dizia: digno é o Cordeiro que foi de receber poder, autoridade, riqueza, posse, sabedoria, ótimo raciocínio, força, capacidade, honra, moral, glória, aplausos, graça. Quando o Cordeiro, quando Cristo pega o livro da mão do Pai, os 24 anciãos começam a render-lhe glória. Os quatro animais diz: quem é digno? Digno és o Cordeiro, digno é Cristo. Porque o Cristo foi morto, e por ele ter sido morto, então ele tem que receber poder, riqueza, sabedoria, força, honra e glória e graça. Que culto maravilhoso lá em cima. Se seres celestiais está cultuando, por que nós mortais tem que dar no culto com marasmo? Se seres celestiais está cultuando, por que nós tem que vir para o culto como se fosse uma obrigação? Não. Põe na sua cabeça: Deus não precisa de você para nada. É nós que somos dependentes dele para tudo. Para tudo. Não dei mais. Outra vez. A imagem está aparecendo, só estou tendo que escutar mesmo. Abertura dos sete selos, capítulo de número 6. João viu um selo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 selos. Aí João disse: o que está escrito dentro desse livro? Que ninguém é capaz de olhar para ele, nem de chegar perto desse livro. E esse livro estava na mão do Pai. Até que o Cordeiro vá lá e abra o livro. Me dê imagem. Dará início ao primeiro julgamento do rompimento dos sete selos deste misterioso livro selado, onde que cada sete selos aberto, a humanidade, após o arrebatamento da querida, da conchegada,
da sofrida igreja. Receberá terríveis castigos, onde esse julgamento ocorrerá na quarta parte dos 7 anos de tribulação na terra, onde Deus visitará a Israel com uma visitação terrível. Jeremias capítulo 30, verso 7. Haverá um tempo de pavor, haverá um tempo de angústia para Jacó, para Israel, onde os 4 animais viventes mostrarão a João o Cordeiro, abrindo seus 7. Me dê imagem. O capítulo 6 é a continuação do 5, pois no verso 1 começa a expressão e, vírgula, dando continuidade em alguma conversa. E eu, João, vi o abrindo o primeiro selo, e olhei, e ouvi uma voz do primeiro ser vivente, que é o leão, dizendo: vem ver. Este ser vivente com o rosto de leão chamou João para ver de perto os acontecimentos após o Cordeiro romper cada selo. E toda vez que Cristo rompe os lacres, é desencadeado diante dos olhos de João uma panorâmica, uma panorama de catástrofe que a terra, que o planeta irá sofrer, e só depois dar-se-á início das 7 trombetas. Me dê. E o Cordeiro pegou o livro e rompeu os seus selos. Me dê imagem. Chora não, João. Eis aí o Cordeiro que pegou o livro da mão do Pai. João, ele, o capítulo 2, capítulo 1 do Apocalipse. E quando eu ouvi uma voz me chamando para me adentrar no palácio dele, eu caí com meu rosto no chão. Aí eu ouvi uma voz dizendo: João, oi, João. Aí eu, João, virei-me para ver que falava comigo. Quando eu olhei, eu vi ele. Eu estou tremendo. Ele que você viu, João? Eu vi ele, com o cabelo branco como alva lã, e seus olhos como fogo. E eu vi ele com uma manta branca até os pés, e eu vi ele com um cinturão de ouro ao peito. Quando eu olhei ele aproximando para mim, eu vi o furo nos teus pés. Aí eu digo: eu não estou reconhecendo essa voz, porque na terra tu era um cordeiro, e agora tu és um leão. E de quebra a sua voz é de muitas águas. E o cordeiro veio a mim, João, tocou-me no meu ombro e disse: levanta e vem comigo. Escreva tudo o que você vai ouvir, tudo aquilo que você vai ler e vai ver. Me acompanhe, João. E ele me pegou pelas mãos e me levou para me conhecer a dimensão celestiais do poderio dele. Aleluia, meu Deus! Me dê mais. E os 4 cavaleiros do Apocalipse foi aparecendo diante de cada selo aberto. Revela nos 4 cavalos e 4 cavaleiros, sendo 4 agentes de Satanás, e um deles uma pessoa física, a saber, o anticristo, e seus 3 espíritos satânicos. Agora João não só viu os 7 castiçais de ouro, nem as 7 estrelas na mão dele, nem os tronos, nem os animais viventes, nem os 24 anciãos, nem o livro selado. Agora ele passou as visões de forma assustadora, onde que levarão os habitantes da terra em um verdadeiro beco sem saída. Diga para o Senhor, diga assim: se tu ficar, diga, se tu ficar, vai encarar um beco sem saída. Beco sem saída.
Não terá como correr. Ah, pastor, eu vou me esconder. Está escrito, e os homens se esconderão nas cavernas, dizendo, cai sobre mim, monte, porque eu não suporto a ira do Cordeiro. Me dê uma imagem, por favor. Me dê outra imagem aqui. O primeiro selo me aparece um cavalo branco, e disse João, e eu olhei, eu vi romper o primeiro selo, e eis que apareceu um cavalo branco, um animal com grande poder e força. E a cor branca representa justiça e paz. A paz aqui aponta uma paz falsa, de caráter temporário, porque este cavaleiro representa... E estava sentado sobre ele, tinha um arco, uma arma de lançar flecha. E foi-lhe dado, foi-lhe entregue uma coroa, isto é, foi dado para o anticristo posse, domínio, reino. E depois que eu vi, Lúcio Mauro, esse cavaleiro montado no cavalo branco, eu vi que deram para ele uma coroa. E eu vi também que deu para ele um arco na sua mão. E eis que ele saiu vitorioso para vencer. Já chegou pronto e saiu preparado. Porém, o arco dele não tinha flecha, segundo a visão de João. Aponta para uma vitória temporária de 7 anos. O arco não tinha flecha. Como que o arqueiro vai vir para a guerra sem trazer a flecha? Ele vai perder a briga durante 7 anos. No final ele apanha e vai para o lago de fogo. E na mão dele tinha um arco. Esse arco aponta que o anticristo será o perito em guerra. Um homem militar em guerra. Me dê a imagem. Não confundam o cavalo do capítulo 6. O cavaleiro do capítulo 6 não é Jesus. Já ouvi crer dizer que o capítulo 6, o primeiro cavaleiro, é Jesus. Não é. Olha a imagem. Meu Deus. E eis que eu vi o primeiro selo aberto. E eis que o primeiro selo aberto, quem abriu o primeiro selo foi o Cordeiro, foi Jesus. Então esse cavaleiro não é Jesus. E eu vi, Lúcio Mauro, que esse cavalo branco, que é um animal de grande força, eu vi que ele saiu do meio do livro. E o interessante que eu vi ele com uma coroa na cabeça, foi-lhe dado uma coroa, foi-lhe dado. Quem deu essa coroa para ele? Me dê. É, papai. Esse cavaleiro que aparece logo no rompimento do primeiro selo é a pessoa do anticristo. Eu quero que vocês lêem comigo de voz alta e muito bem muito bem, lido por favor. Este cavaleiro aparece logo após o rompimento do primeiro selo, é o aparecimento do anticristo. 1 João 2:18, quem lê comigo? Filhinhos, é a última hora, e aí vem o anticristo. Filhinhos, aí já é a última hora. A última hora. Hebreus capítulo 1, verso 1. Antigamente Deus falava de várias maneiras para os seus servos e para os profetas. Agora, nos últimos dias, ele fala através de seu filho. É nos últimos dias. Estamos nos últimos dias. Esse tal, segundo de João, verso 7, quem lê comigo? Este tal é o orador, o anticristo. Daniel 11:21. Depois se levantará no seu lugar um homem e vivo malo. Daniel 11:36. E este rei fará conforme a sua vontade. Este líder abrangerá todos os 3 anos e meio da grande tribulação e o restante dos 3 anos e meio finais. 1 Tessalonicenses 5:3. Pois quando ouvir a paz e segurança, então virá uma grande destruição.
Este aparece armado com arco na mão, aponta um homem guerreiro. Pois desarmado, pois se não veio com flecha no arco, vitória temporária. Apocalipse 17, 9 e 10, quem lê? Ainda não é vindo, e quando vier, que dure por pouco tempo. Apocalipse capítulo 17, 9 e 10. Assim é o mistério das sete cabeças da besta. São sete montes, também são sete reis. Cinco já caíram, um ainda é existente. O outro não é vindo. Ah, mas quando vier o outro, durará pouco tempo. Cinco já caíram, cinco dinastias fracassadas do passado. Babilônia, Medo-Persa, o pessoal dos Medo-Persa, o pessoal, cinco dinastias caíram. Um ainda existe, Roma, o anticristo não, o falso profeta, Roma. E o outro não é vindo, este outro que não é vindo é a pessoa do anticristo. E quando ele vier, que dure pouco? É por isso que ele está revoltado, que Satanás é revoltado, que diz a Bíblia, e Satanás está na revolta porque ele sabe que tem pouco tempo para ele, pouco tempo para ele. Ainda mais. Tinha uma imagem ali, mas não tem, então deixa. Passa isso aqui, por favor. Outra vez. Uma denúncia importante, isso é que eu queria focar. Uma denúncia importante. Logo depois do arrebatamento da menina, do sumiço do Sodó de Deus. Logo depois que você foi embora. Aleluia. O planeta Terra estará em um verdadeiro colapso, um pânico como nunca houve no análise da história da humanidade. Logo os líderes dos países se reunirão aonde? Na ONU. Organização das Nações Unidas, a ONU. Aonde que no ano de 1945 ela foi fundada, foi para substituir as Ligas das Nações logo depois da Segunda Guerra Mundial. E existe hoje cerca de 193 países membros dessa Liga de Estado Soberano do Mundo. E foi lhe dado uma coroa na sua cabeça. Quem deu a coroa? Quem deu o poder para ele? Quem deu quem deu? Olha a imagem, me dê. É a ONU, escuta essa, é a ONU que decidem questões administrativas sobre o Estado e governo. Esta organização está dividida em três partes. Quem lê? Assembleia Geral, quem comanda? É o Conselho de Segurança, onde decidem paz e segurança. Terceiro grupo é o Conselho Econômico Internacional. Pasme aos senhores, mas logo depois do arrebatamento da noiva, do arrebatamento da noiva, do arrebatamento da noiva, os líderes do mundo se reunirão, pois perderão o controle da situação. Porque eu disse ontem, o que deixa a cidade bonita é a igreja. O que deixa aí do país organizado não é o nosso presidente, nem os governantes. O que deixa o Brasil, o país e o mundo em organização é a igreja. Quem os demônios ou não tem que entender que a igreja é soberana. Podem calar, mas não pode arrancar a igreja do céu. Aleluia, meu Deus. Que ainda comanda é a noiva. E cá para nós o noivo tem ciúme. Aleluia, Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Me deu mais aqui. Ih, hoje eu estou sentindo que eu vou. Meu Deus. Atualmente, hoje, ocupa cinco cadeiras: líder-chef, Estados Unidos, a Rússia, a China, Reino Unido e a França. Os outros 10 membros são rotativos pelo período de 2 anos. Desde novembro de 2004, vários países começaram a se manifestar para este número de cadeiras seja aumentada.
A ONU então criou um projeto de expandir essas cadeiras FIC do Conselho de Segurança para 5, para 10. E cá para nós, cada 10 membros tem que ter um líder. Cada 10 membros tem que ter um líder. Era 5, agora aumentou para 10. E eu vi uma pedra caindo nos pés da estátua, esmagando os dedos da estátua. O líder mundial, o anticristo, vai governar tendo 10 reis ao seu comando, tendo um líder que é apenas o anticristo. Como tudo na ONU se decide por meio de eleições, então existem duas chapas de projeto. Me dê imagem aqui para o senhor entender o que eu falo. O G4, formado por Brasil, formado pela Índia, Alemanha e Japão, que propõe a criação de 6 novos assentos permanentes no Conselho. Nesse caso, os membros das cadeiras permanentes passariam de 5 para 11. O Grupo da União para Consenso, liderado por Paquistão, Índia e Argentina, que propõe a criação de 10 novos membros rotativos, não permanente para o órgão. Nesse caso, os membros com cadeiras fixas continuarão sendo 5, que os membros rotativos aumentarão para 10. Olha só, o palco já está pronto para o governo do anticristo. Me deu uma imagem. Percebem que a proposta do G4 praticamente cumpre a profecia bíblica ao se expandir de 5 para 10 cadeiras. Esses líderes mundiais se definirão. E o futuro da segurança mundial. Não sabemos qual projeto vai vencer, mas o fato é que a Bíblia prevê 10 reis no comando do anticristo no tempo do fim. Por que 11 cadeiras? Porque cadeira de número 11 será pessoa de quem? Anticristo. Diga isso alto, pessoa de quem? Anticristo. E o que ele vai fazer, gente? Governar os 10? Anticristo. Tudo está montado para o anticristo. Tudo está preparado. O palco está montado, o picadeiro está pronto. E a qualquer momento a igreja vai desaparecer desse planeta Terra. Aleluia. Aleluia. Ah, vai. Ah, vai. Olha o que Deus está. Oh, meu pai. Eliezer, fala, meu patrão. Fala, chefe Abraão. Pega aqui os camelos. Leva para uma virgem e traga essa virgem para casar com meu filho Isaac. O Eliezer pega 10 camelos e vai levar para a virgem. No meio do caminho fala assim: olha, se a virgem que aparecer dando água para os meus camelos é a noiva. Só que naquela época um camelo hoje ele bebe cerca de 20 a 25 litros de água. E naquela época não tinha poço suficiente para dar água para 10 camelos. E a Bíblia diz que Rebeca deu tanta água que quanto mais esse camelo de Eliezer bebia, mais água brotava. Aleluia, Deus. Rebeca ouve Eliezer dizendo: você é virgem. O meu patrão Abraão mandou eu te entregar esses 10 camelos cheios de ouro e prata para você casar com meu senhor Isaac. A Rebeca disse: mas eu não conheço ele, mas eu me apaixonei por ele, mesmo não conhecendo. Eu nunca vi Jesus, mas eu sou doidinho por esse homem. Aleluia. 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 Aleluia.